Um belo dia para passear por aí. Olhe como o dia está lindo. Parece que o vizinho esqueceu sua motoca. Quanta gentileza em emprestar ela para mim. Com meu freio. Eu sofri um sério acidente. Melhor ir para o hospital. Sequestro. Ei, senhora. Poderia parar o sequestro? Ela foi embora. Melhor eu fugir antes que ela volte. Ok. Onde estávamos? Ah, é. Eu sofri um acidente grave. Melhor ir para o hospital. Olá. Eu sofri um sério acidente. Espera. O quê? Como você não sabe falar português? Desrespeito. Pelo jeito terei que ativar minhas habilidades bilíngues. Ei, Lizzy Circa, o help me? O Broke. E Malek. Ok. Acho que agora estou vestido apropriadamente para um. Alguém pode me ajudar? Saia da minha frente, criança. Ei, senhora. Eu sofri um grave acidente. Quer saber? Estou cansado de ver esses médicos burros. Hora de agir. Eu sou formado em dermatologia. É assim que se fala, em primeiro lugar. Isso por acaso tem a ver com medicina? Melhor não falar muito disso. Épico. Agora sou um doutor pro. Hora de atender uns pacientes. Fila livre. Porque ninguém vem para minha fila. Noobs. Sou o melhor médico daqui. Olá. Gostaria de ajuda? Sim, posso te atender. Ah. Claro. Bro. Para onde ela foi? Aí está você. Venha.
Suba. Ok. Vamos começar a revisão. Suque primeiro. Vou pesquisar no Google como fazer isso. Ok. Aparentemente fazer uma revisão é bem simples. Ei. Volte para a cama. Ok. Vou ver seus resultados. 1. Não faço a mínima ideia do que isso significa. Você está grávida. Parabéns. Entre. Você vai ter um bebê. Agora, vamos iniciar o procedimento. Ei, cara. Gostaria de ajuda? Americano. Ei, bro, you need help. Ok. For me. Ele está quase batendo o recorde dele. Será que ele bate 100? Aparentemente ele tem chubismo. Ele assistiu muito Peaky Blinders. Já está se tornando um. A única solução é. Bra. Acho que ele desmaiou. O que faremos agora? Acho que se martelarmos ele mais ainda, ele acorda. Qual é? Thank you.